O que você acha de fazer hoje uma receita que vai ser coringa na sua vida? Essa receita tá sendo coringa na minha vida porque sempre que eu chego e falo não tô a fim de comer o pão da padaria, ou me pergunto o que que será que eu vou comer hoje no lanche ou no café da manhã, eu faço essa receitinha. Porque é muito fácil e rápida, você mistura os ingredientes, bota na frigideira, deixa 10 minutinhos no fogão e tá pronta. O que você acha? Vem comigo! Para iniciar a nossa receita, nós vamos precisar de um ovo. Será que eu consigo dessa vez quebrar o ovo? Vamos lá, gente. Com uma mão só. Meu Deus. Ah, aqui. Eu tô conseguindo, hein? Tô me aprimorando, hein? Esse ovo aqui, nós vamos bater ele. A gente bate esse ovo aqui até formar uma espuminha. Para ele não ficar, para nossa receita não ficar com gosto, aquele gosto forte de ovo. Então a gente dá uma boa batida nele. Com o ovo batido, nós vamos acrescentar uma colher, ó, uma colher de sopa de requeijão. Misturar um pouquinho esse requeijão aqui, mas não muito, e já vamos acrescentar a nossa farinha de trigo. Você pode fazer essa receita com amido de milho, você pode fazer com fécula de mandioca, mas a farinha de trigo dá um gosto especial nessa receita. Caso você não que... Ah, Arthur, eu não quero comer glúten, não quero comer farinha de trigo. Amido de milho é uma ótima opção, fica tão gostoso quanto. Deu essa leve misturada aqui, nós vamos acrescentar leite aos poucos. Aqui eu tenho meio copo de 200 ml de leite. Vamos acrescentar um pouquinho. Vamos misturar até dar o ponto, tá? Acredito eu que não vai precisar muito acrescentar mais leite, não. Eu botei meio copo de leite, mas na verdade nós colocamos aqui por volta de 30 ml de leite para dar o ponto. Depende muito da farinha que você estiver usando, da marca, né? E olha como é que ficou a massa. Eu tenho aqui uma frigideira. Ela é antiaderente, mas eu vou untar ela um pouquinho com óleo. Ó, tenho essa parte da frigideira. Eu também tenho essa parte aqui da frigideira. Dá uma passadinha de óleo, não faz mal a ninguém. E garante que a sua receita não vai agarrar. Vamos para o nosso último ingrediente aqui, que é o fermento. Nós estamos colocando aqui uma colher de sobremesa de fermento. Vamos envolver aqui na nossa massa. Passamos aqui para a frigideira, metade da massa. O legal dessa receita é que você consegue recheá-la com o que você tiver aí. Eu recheei com mortadela e uma fatia de queijo, mas você pode rechear com carne moída, linguiça, queijo e presunto, o que você quiser. Eu costumo botar aqui uma grade em cima, né, da boca do fogão. Boto o fogo bem baixinho. Ó. E a gente tampa. Daqui a pouco a gente volta para ver como tá essa massa aqui. Chegou nessa textura aqui, a gente joga um pouquinhozinho onde tá molinho ainda. Eita, desce de orégano por cima. É opcional, tá? Chegou a hora de virar. Tá soltinho. Aí eu não sei se é porque eu untei bem ou se porque é antiaderente. Mas se sua frigideira for aquela boa mesmo, antiaderente, nem precisa untar, tá? Agora é só dourar do outro lado, não passa nem de 2 minutinhos e vai estar pronta. Esse pãozinho com certeza vai ser sucesso no seu lanche, no seu café. E todo mundo que experimentar vai falar: Meu Deus, me passa a receita. Vou virar no prato agora, porque eu vou cortar para mostrar para vocês. Vamos ver como é que tá essa brincadeira aí por dentro.
Esse lanche vai ser sucesso, eu tô falando, hein? Macio tá, hein? Cheiroso. Fofinho. E aí, o que que vocês acharam? Tá aprovado? Fariam em casa? Deixem nos comentários que eu vou querer saber. E se vocês aprimorarem alguma coisa aqui nesse pãozinho, eu também vou querer saber. Fala pra mim. Um beijo, gente, e até o próximo vídeo.